surpresa aqui é o Lemons com gameplay desse jogo espetacular, um dos melhores beat'em up, pra mim, de todos os tempos. Um beat'em up da nossa querida Konami, né? Um jogo bem bacana, bem feito. Jogabilidade fluida, os bonecos, os sprites são bem grandes, né? Dos lutadores ali, dos inimigos. Um jogo espetacular. Fica aí a dica pra quem não conhece. A versão que tem sangue é a versão americana, se eu não me engano. A versão japonesa e asiática não tem sangue. Então eu prefiro jogar sempre a versão americana, né? Por causa do sangue, né? Que dá uma melhorada aí no game. Fica a dica aí pra quem não conhece o jogo. Tô rodando aqui no RetroArch 69 no Xbox Series X, né? Testei diversos games, tá tudo funcionando, tudo certinho. Yeah.
Vocês podem ver, um jogo espetacular graficamente, jogabilidade, pô, bem fluida, cara. Esse jogo eu nunca vi ele no arcade, né, na época que ele foi lançado, nos anos 90, né, 93, se não me engano. Vim conhecer depois, né, pela internet, pelos emuladores, tá, mas é um jogo espetacular. Fica aí a dica aí pra quem não conhece o game. Very
Thank you.
Let's go!
Justice. Yeah.
batalha final, meu amigo, pense num chefe apelão, Deus me livre e guarde. Ficando por aqui. Excelente jogo de briga de rua, né? Grenato dos anos 90. Fica aí a dica para quem não conhece. Comenta aí embaixo, compartilha o vídeo. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Valeu e até a próxima.